Olá pessoas, tô indo aqui entregar um rap. Com certeza vou chegar a tempo na casa do cliente. Caramba, eu tenho energia infinita. Eu vou correr pra sempre. Cansei. Cansei, vou correr pra sempre. Ei, niga, cê tá maluco? Esse bairro é meu. Essa mulher tá no meu território. Vou lutar com você pelo título de macho alfa. Toma, toma, por uma questão de respeito. Não posso deixar isso passar, bate vai. Toma, toma, toma. Agora, você e sua mulher estão vendo você ser espancado diante dos seus próprios olhos. O que acha disso, meu nego? Come on, bitch. Agora, você mesmo e sua mulher estão te deixando pra trás. Então vou aproveitar essa chance pra esconder seu corpo no banheiro. Why you got to be like that, bitch? E você, mocinha, saiba que sou ciumento com as mulheres do meu bairro. Calma. Tive que exigir respeito. Eu tô de boas. Caramba! Os mano da gangue rival. Porra, os caras explodiram um carro com 3 tiros. Tá parecendo The Rock explodindo um carro com 2 petelecos. Cê sabe que seu dia vai ser uma bosta quando tu foge o bibaque e uns mano do gueto começa a te perseguir armado de metralhadora no carro com suspensão hidráulica. Que sonho. Sai, porra! Agora alguém me acorda dessa porra. Keep up, motherfucker. A corrente soltou, mano. Tá que pariu, a corrente soltou, tou. Nossa, mó vontade de cagar, velho. Passou. Não. Entenda, você não vai me impedir de subir na minha bicicleta. Nada vai me impedir de... Viva! Tô quase conseguindo. Come on, CJ! Mal posso esperar para ver o meu prêmio. Respeito. Tá de sacanagem? Uma salva de palmas, por favor. Tá bom, já chega. Cê acha que eu pago a comida que ponho na minha mesa com respeito, porra? Eu quase virei uma peneira andando de bicicleta. E sou pago com respeito. Meus mano, se eu quisesse respeito, eu virava idoso, caceta. Cara, não posso falar agora. Tô tentando catar uma quenta que achei aqui no meio da rua. Tchau, qual é gata, porque cê não me dá bola. Qual é gata? Entendi. Você quer um pouco de diversão a três, né, gata? Qual é gata? Oxi, agressivo. Eu, essa menina, tá pior do que aquela que armou pra o Neymar em Paris. Pare aí mesmo. Mas o quê? Caraca, moleque. Eu só encostei no carro e a polícia já veio pra cima de mim. Ô, mano, é sério? Tá de sacanagem? Eu não fiz nada. Foda-se a polícia. Agora eu sou polícia. Foda-se eu. Mas que filha da puta! Viva! Vou queimar a reputação dos caras fazendo bosta com a viatura, só de sacanagem. Caramba! Senhor, você tem o direito de ficar calado. Saia da viatura, por favor! Caramba! É a cocota de antes. Entra na viatura, querida. Vamos dar uma volta. Pode apostar. Esse vai ser o melhor dia da sua vida. Calma, moça. Tá tudo sob controle. Socorro. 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 Mas o que é isso? Os caras caíram do céu. Ei, vocês encostaram numa viatura policial. Isso é proibido. Infelizmente, vou ter que descer a porrada em vocês. Eu sei, não é justo. Mas só tô fazendo o que fizeram comigo. Aqui se faz, aqui se paga. Maravilha, agora tem uma pistola. Viva! Sai daí, mano. Eu tenho uma pistola. Ei, gatinha, entra no carro aqui. Vamos nos divertir. Parado, polícia, você tem o direito de ficar calado. Minha missão no jogo até agora tem sido comer uma puta. E infelizmente, até o dado momento, eu não consegui. Agora que tem uma limusine, acho difícil ninguém me dar bola. Minha limusine. Magnífico. Alhambra, vamos adentrar a noitada e tentar a sorte nessa boate. Olha, porra. Tá bombando, hein? Diz aí, esse feixe de luz tá tão denso, mas tão denso, que se essa merda toca em mim, eu viro pó, na hora. E considerando que tá todo mundo fritando pra caralho de 5:30 da manhã, é possível que alguém me cheire logo em seguida. Boa noite. Gostaria só de um momento, se você me permite, para mostrar meu trabalho. A propósito, poderia me dar um filho? Incrível, fui rejeitado. Só me resta afogar minha raiva na cachaça. Se tem coisa mais depressiva do que ir na balada e pegar a bebida de uma bosta de máquina de refrigerante.
Nossa, só tá dando o que sou. Ruim. Pra conquistar esta garota, eu me comprometo a virar um bailarino mestre e aprender todos os moves. Foda-se. Simplesmente não vale o esforço. Ah lá. O cara descendo o taco de beisebol no táxi do maluco. Melhor eu me meter onde não fui chamado. Ei, ei mano, tudo certo, precisa de ajuda aí. Eita, segura que o taxista ficou puto. Foi namorar meu boy, hehe. Perdeu a recontra bosta do lugar. Chega aí minha filha, que agora vai. Qual vai comer solto aqui agora e moçada? Viva sexo, ato sexual, nossa. Esse sexo tá bom mesmo, hein. Uau. Au. Parece verídico. Ai, nossa, você é muito grossa, tchau. Eu sou um moleque doido. Você vai viver, eu fui com a sua cara. Ou na moral, tá muito difícil se livrar dessa polícia velho. Que reage da porra. Tô indo me esconder num lugar isolado aqui. Pronto. Aqui parece seguro. Ah não, tá de sacanagem. O xerife tava esperando atrás dessa árvore em específico. Não tô acreditando nisso não. Agora eu sou o xerife, xerifezinho de cidadezinha. Ponto socorro. Socorro, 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 socorro. I wanna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Agora eu sou o caminhoneiro. Não. Valeu, falou. Não sou mais caminhoneiro. Agora eu sou o médico. Meu compromisso agora é com a vida dos meus pacientes. Atendendo o chamado. Repito, atendendo o chamado. Senhora de 64 anos, vítima de esfaqueamento no olho do cu. Pode entrar, minha senhora. Sério? Que ela tá pingando sangue e vai no banco de passageiro, velho? Porra, a polícia quase terminou de assassinar a véia. Polícia inútil, vela, mais atrapalha do que ajuda. Não toque na minha paciente, porra. Vou lá, mais uma vida salva. Atendendo o chamado, repito, atendendo o chamado. Homem mulato de 25 anos, bateu tanta punheta que o pinto caiu. Que foi? Esse não tinha salvação. Saia do veículo. Saia do veículo, saia do veículo, saia do veículo. Dá like! É sério, dá like, por favor.